Todo mundo quer ser um mestre, todo mundo quer mostrar que é bom. Todo mundo quer sair na frente e na batalha ser um campeão. Tentar, sempre gritando fazer a coisa certa. Ganhar, mais um passo rumo à meta. É um mundo de aventuras, o perigo é bem maior. É uma nova jornada com novas emoções, mas ainda temos que pegar pra ser o mestre o melhor. Finalmente achei um lugar que conseguia desenvolver um Pokémon. Mano, é bem difícil, cara. Eu nem sabia que tinha como fazer isso, mas era uma máquina lá. Parece que naquela cidade onde a gente conseguiu fazer o Eevee lá, mano, fazia isso também. E o meu Pikachu, ó, o meu Raichu voltou a ser Pikachu. Ai, Pikachu, tá bom? Você voltou ao normal, cara. Agora você, tipo, tá de Pikachu. Eu não sei se você voltar a ser Raichu, mas se você for voltar, é só tirar uma pedra e de boa. Tá, agora cadê aqueles dois? Certeza que aqueles dois já levantaram da cama ou nem foram pra cama, né? Deixa eu ver aqui. Não tá por aqui, não tá por aqui. Cadê o Alex? Cadê a Duda? Deixa eu ver aqui na praia. Deve estar na praia. Deixa eu ver aqui por lá. Não tem nada. Por outro também não tem nada. Gente, por que as pessoas se meteu? As pessoas só... Alex! Aí, é, sabe, mano? Gente, eu fico ouvindo vocês, mas não tô vendo vocês. Cadê vocês? Olha pra cima. Vocês não, você, né? Você de roubou. Você sabe onde tá a Duda? A Duda tá ali também. A Duda também tá vendo lá comigo. Vem cá. Ai, meu Deus do céu. Subi. Como, hein? Vem. Cadê você? Okay. Nova casa? Aham. Uhum. Ai, meu Deus. O quê? Fica na água esse barco. Aqui. Na água? Aqui, ó. É um barco! Que da hora! Whee! Mano, que louco! Nova casa. Sabe qual casa se chama? Mielama. Quê? Se chama Mielama. Nossa senhora. Essa daqui, ô, vamos sair daqui. Vai gostar do meu barquinho? Olha aqui que eu consegui, gente. Quero falar pra vocês aqui, ó, que eu consegui. Ah, mas você deu o filme do Vilt aí, filhão. Olha aí, quem voltou a ser Pikachu. Olha, quem consegui. Que é? Voltou normal. É, não normal, né? Não tava normal que eu tava de Raichu, eu tava evoluído. Ai. Para de dar cascudo no meu Pokémon. Que foi? Que é isso? Que é isso? É, de quem? Então, também consegui umas novas, né? Slowbro. Esse daqui é o quê? Essa aí é do quê? Como que é o nome? Não, eu não consigo ouvir a Duda, não. Como que é? Tô com... Dropa, deixa eu ver. Várias aqui novas. Eu nem sei. Vai, dropa. Quer todas? Depois te devolvo. Vai, depois... Ó, essa daqui eu vou dropando, qual que eu vou? Salamence. Nossa Senhora! Ih, Jesus, eu tô com muito aqui agora. Charizard. não sei. Ai, eu dropei errado. Gengar, do Gengar, Absol, Venossauro, Pidgeotto e o Steelix. Gengar é um. Ela tem muito, velho. Ela tem muito mega pedra. Mas, ó. Gengar tem. Ai, toma aqui a do Slowbro. Tomei do Slowbro. Ela roubou do Slowbro. Mano, tá, hoje a gente tem um evento pra ir. Um evento também não, mas é um anúncio que os caras estão fazendo ali, que eu fiquei sabendo. Alex, na primeira vez que a gente veio aqui sozinho, eu fiquei aqui na cidade e eles me levaram um convite que hoje vai abrir uma loja, um evento, vamos dizer assim, que vai... Mas você sabe, depois que acabar, assim, nós bora lá no meu Melama. Não, o seu barco se chama Melama, mas a gente não vai pro Melama, a gente não vai pra lá, não. Tá, ó, gente, deixa eu falar aqui o assunto. Hoje a gente vai ter que ir naquela loja que tá tendo um evento especial de Pikachu. Parece que eles estão vendendo roupas de Pikachu. Ah, mas é pra lá, onde que eu vou? Onde que é esse negócio aí? Mano, é pra lá. Ó, é tipo assim, vocês têm Pikachu? Você tem, ô Duda? Você tem Pikachu? Você tem, Alex? Tem. O Alex não tem Pikachu, não. Ó, então só eu tenho Pikachu aqui. Hã? Eu tenho Pikachu, sim. Que é? Eu tenho Pikachu. Então pega lá no PC, então. Aqui não tem PC, você tá vendo PC aqui? Sim, lá do outro lado do mundo. Desistiu. Aqui não tem. Não tem aqui, é verdade. Tá, eu não sei. Não tenho. É, o Alex não tem Pikachu. Mas tudo bem, vamos, gente. Eu tenho. O que é? Eu tenho, sim.
Ah, você tem, então. Vem cá, ó, me sigam. Se eu não me engano, é pra aqui, ó. Eu acho que é nesse local aqui. Não, você subiu aí, Alex? Vem cá, meu queridão. Ah, isso daqui é Pokémon. Aí, beleza, vambora, gente. Vamos ver como que essas roupas de Pikachu... Chegando uma bagunça. Ai, o que que tem aqui? Não é... Eu acho que é aqui, deixa eu ver. Nossa, aqui! Que bonitinho! Olha isso aqui, Duda! Eu tô vendo. Ela vai querer tosar lá. Ela tá aqui de fofura, velho. Vai embora daqui. Olha que bonitinho, olha esse Pikachu. Mano, ó, tem um... Ó, Alex, aqui tem PC, Alex. Ali, Alex, pega ali. Cadê? Aqui, ó. Pega o PC. Deixa eu ver. Cadê o Pikachu aí, Alex? Deixa quieto, deixa eu ver. Ah, tudo bem. Ele tá sem dinheiro, cara. Você acredita? Ele tá dormindo, né? Ele tá dormindo. Eu tô sem dinheiro. Mano, olha aqui. Deixa eu ver esse Pikachu. Ó, tem um Pikachu de vestido rosa. Muito bonitinho. Aqui, com um lacinho. Eu acho que com a gente escolhe pra comprar. Mas se eu clicar sem querer. Não, mas espera aí. Ó, tem um Pikachu de vestidinho muito bonitinho aqui. Quem que tá batendo aí no Pikachu? Deixa o Pikachu. É mais status, você sabe? As balinhas no bolso. Fica com a sua. Mano, ó, tem esse vermelhinho que aí, ele cara, esse tá zica. Não, esse vermelho aqui tá zica. Olha o casacozinho dele vermelho com um negocinho, mano. Olha que legal. Tem esse daqui com vestido azul, quer dizer, com assim. Rosa. É, eu já ia falar rosa porque confundiu com ele. Mano, esse aqui é bonitinho também, cara. Gostei. Tem esse aqui da ciência que a Duda gostou, né? Porque ela tem uns negocinhos, tipo, tem um livrinho, tem bala. Olha esse aqui. Tem uns óculos doidão das ideias ali. Tem um alfinete na orelha de pokebola. Tem, nossa, mano, muito zica. E tem esse aqui que vem com o bonezinho. Olha que bonezinho bonitinho. É o bonezinho do Ash, olha que legal. O que foi, Duda? Você quer um? Olha o tamanho do pezinho. Ô, gente, ó. Que vocês podem... Tinha. Não, o que vocês acham de vocês capturar um Pikachu e comprar também? Vocês querem comprar? Ah, preguiça pra achar Pikachu. Olha, a gente vai e acha... A Duda já foi... Ô, Duda, pera aí, rapidinho. Antes de você caçar o Pikachu, vem cá. Antes de você caçar ele. Qual que você escolheria desse daqui? Quero a sua opinião. Não, vou pegar 5 Pikachu, já volto. Tem que ter um! Escolhe um! Não sei. Esse aqui é tão bonitinho. Esse aqui também é bonitinho. Esse aqui também é. Ai, qual? Tem que escolher um. Hã? Quer fazer coleção de todos. Ah, ela quer fazer coleção. Tá. Escolhe um, vai! Escolhe um. O Duda tá entre esse azul e esse de ciência. Eu queria pegar a nervosinha. Vai, Alec, você. Não, esse aqui é meu, eu já tô aqui, tá? Esse vídeo tá. Qual das duas escolher, eu pego outra. Vai, Duda. Vou demorar meio ano aqui. Ó, se fosse eu, a Duda, entre esses dois, deixa eu ver aqui atrás. Aí eu pegava da ciência bonitinho. Aí eu fiquei preso. Aí tô aqui. Tá achando que esse será aqui no bolso. Tá, e o Alec vai pegar o de vestidinho azul. Eu vou pegar esse vermelho aqui, né? Porque eu acho que, tipo assim, ninguém sabe, mas eu, tipo assim, não gosto muito de vermelho, né? Não é minha cor favorita. Ai! Blusa, camiseta, meia. Pode de falar da minha lente? Vambora, gente. Ó, eu vou comprar aqui o Pikachu vermelhinho, vou ver como que ele vai ficar no negócio. Clica aqui, cliquei, já escolhi a roupa dele. Agora é só ir lá e pegar a roupa. Alex, você tem que ter Pikachu pra comprar, né? Ai, Jesus, tem que ir lá procurar um Pikachu, sério? Vai lá capturar vocês dois e eu vou estar aqui pegando minha blusinha, beleza? Vou estar pegando isso aqui, ó. O meu Pikachu tem essa medida aí, gigante. Vai, faz uma roupinha pra ele, vai. Ai, Domingo! Agora ai, é! Ai. Vocês demoraram a achar o Pikachu, hein? Nossa senhora, fiquei esperando aqui. Eu já comprei. Já compraram, já? Já. Filha, meu Pikachu é diferenciado. Oh. O dela aqui, mano, é rico. Ah, mas ela é fofinha, né, gente? Olha aqui. Você respeita? Oh, mas ficou pequenininho. Mas a Duda gosta. É bonitinho. Chuta a formiga! Ai, tô brincando, Alex. Gente, você reclama do tamanho do meu. Respeita o Pikachu. Olha, ele tá bravo. Ele tá brabinho, é verdade, ele fica brabinho. Ele fica irritado com a vida. Nossa, Pikachu! Eu nem falei pra ele dar o Thunderbolt, ele deu. Nossa, tá pegando fogo agora.
O fogo é maior que o fogo é maior que o Pikachu. Vamos pra água, vem Duda, vem Duda. A gente dele pra água. É que o Pokémon da Alex, entendeu? O Pikachu dele é tão grande que o fogo é maior. Vambora. Ai, vou ali pra água. Vai, taca na água, vai. Aí, boa. Mano, meu Pikachu. Aí, o meu Pikachu ficou muito bonito. Sério, ó, mano, muito louco. Alex, me para essa câmera. Vai. Boa. Pode dar. Vou dar cascudo em você também. Ai, tô brincando, vou dar não. Ai, tô brincando. Nossa, eu tô ficando me batendo, nunca me bati nela. Formiga, pera aí, mano. Não, eu vou até tirar foto aqui da Duda. Ah, tirei foto da Duda aqui. Tirei foto do meu aqui. Ai, que bonito que o meu ficou. Nossa, o meu ficou zica. Então eu vou tirar. Cadê o do Alex? Ixi, pera aí, pera aí. Zoom 3000, cadê? Zoom 3000. Aí, beleza. Por que tá com o nome? É o nome dele, ó. Formiga. Foi. Por que tem que ter colocado formiga? Ai, agora tá bom, porque eu sei. Ai, meu Deus do céu, gente. Ó, mas eu gostei do meu Pikachu. Vocês gostaram do seu? Eu gostei do meu. Pikachu. Eu amei o meu Pikachu. Mano, meu Pikachu ficou bonitinho. Sério mesmo. Mano, da ciência da Duda ficou muito bonito também. Tá, ó. Então eu acho que eu não vou evoluir pra Raichu, não, porque senão ele vai perder a roupa, né? Mas, mano, gostei do evento de hoje que a gente conseguiu pegar a roupinha de Pikachu. Mas agora, gente, agora é sério. A gente vai ter que focar em pegar as insígnias. E a gente tem que fazer a missão do Mewtwo também, né? Que, Alex, você lembra que você falou que tem a base da equipe Rocket aqui perto? E aqui perto mesmo. Falei pra você? Eu passei lá. Na hora que eu tava desenvolvendo meu Pikachu, ele foi lá e falou. Gente, vocês ficam comprando Harry Candy? Eu nem comprei Harry Candy ainda. Ele me deu lá de ontem, louco. Eu não gastei ainda. Ah, você não eu gastou ainda. Nada. Ai, meu Deus. Tá o quê? Tá. Nossa! É um zebra. É um zebra. É a fuga, né? Mano, é uma zebra. É uma zebra de... Eita, bexiga. Deixa eu ver qual que é o nome dele. É Zebstrika. É Zebstrika. Zebstrika. Oi. É uma zebra de listas brancas e pretas ou listas pretas e brancas? Essa daqui é preta com listas brancas. Ah, então assim sim. Ah, tudo bem então. O Alex, ó, seguinte, vem cá. Você que viu. Aquela ali parece ser a base da equipe Rocket. Vem, formiga. É pra cá? Eu não sei se é pra cá. É pra cá. Então, eu passei lá. Aquilo ali é uma base da equipe Rocket. Tá cheio de gente lá, tá lotado. O meu tio falou pra gente ir lá depois. Tudo bem, vamos upar mais os nossos pokémons e a gente vai pra lá, beleza? Tá, vamos embora. Tá, mas por enquanto eu vou fazer o quê? Vem, formiga, vamos brincar. Tira essa formiga daqui do chão, tá me atrapalhando. Até tira a formiga. Não, ela vai junto comigo, a partir de hoje. A cada um passo do Alex é 18 dela. Nossa senhora. Sai! Qual é? Gente, eu vou pro hotel, vou dormir um pouco, vou descansar. Até amanhã pra você. Boa noite, que eu tô cansado, eu virei a noite. O que que é? Vou passar com a minha formiga. Vem, formiga. Vai. Fica aí que eu vou dar Thunderbolt na sua cara. Gente, eu vou dormir. Tchau pra vocês. Ah, nem aqui quem entra no hotel. Eu esqueci aqui embaixo. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find the